Olá meninas, fevereiro é o mês de aniversário da Sapo Verde. O Sapo Verde está comemorando 11 anos de existência. Tem muitas novidades aqui na loja, no Sapo Verde Shopping Albras 560 para vocês. Vim aqui mostrar a nossa vitrine plus size dessa semana. Detalhes maravilhosos, elaborados com muito amor e carinho para vocês, mulheres, se sentirem muito elegantes. Olha cada uma com detalhes lindos. Mais de 8 cores em cada modelo. Estou aqui com o modelinho do POGG, também é novidade da semana. Também temos mais de 8 cores. Venham conferir. Sapo Verde, o brilho da moda. Meninas, agora vou mostrar para vocês a nossa vitrine convencional, que são os modelinhos do POGG. Carnaval chegando, temos muitas novidades, modelos fresquinhos para vocês vestirem nesses dias de festa, de carnaval. Olha esse outro, que maravilhoso, cores lindas do POGG. Esse é o nosso modelinho. Novidade da semana para vocês. E tenho esse que eu estou vestida também, que é do POGG, todo detalhado com manguinha, cores vibrantes para este verão. Venham conferir. Estamos aqui no Shopping Albras. Temos lojas no Vautier Prêmio Térreo, loja 233. E Vautier Prêmio Segundo Andar 2037, do lado da escada rolante, meninas. Esperamos por vocês. Olá, meninas, eu sou a Lu, aqui da Sapo Verde Shopping Albras. A Sapo Verde é uma loja especializada em viscolaica de alta qualidade. Trabalhamos com modelinhos do POGG e do G1 ao G4, plus size. Quero convidar vocês, atacadistas e revendedores de todo o Brasil, para conhecer a nossa loja. Temos peças elaboradas com muito carinho. Enviamos via correio, ônibus e transportadora. Iremos deixar o WhatsApp para vocês. Chamem a Lu, irei separar os seus pedidos. Sapo Verde, o brilho da moda.